Vai, puta! Oh, holy shit! I don't go! Estamos aqui de volta com mais um vídeo de Resident Evil. Tchu. Vamos lá, pessoal, vamos continuar. O que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que pegar a bomba que está numa sala. Eu já tenho esse alicate aqui, já peguei o alicate para poder enfrentar o monstro G. Então vamos lá. Vamos continuar com essa bagaça. Eu já tenho uma faca infinita porque eu já joguei. Iago Gay. Passei por muitos pelinhos. Matou. Quando faz. É porque já morreu já. E aí, Rica? Cabeça de chupeta. Como é que tu tá? Deixa de fuleiragem, Rica, mano. Ei, a putaria. Como é que é? Dois em inglês? Dois. Número dois. Feminino de tchu. Tchua bunda. É tchua bunda, tchua bunda. Já manjo bastante o jogo. Vem aqui, vem. Vem. Tanzando. A cabeça desses bichos é igual o cu do Jess, mano. Não deixa o oco nunca. Já continua a vídeo por causa disso. Desperdiça bala à vontade aqui. Olha isso, mano. Ai, come meu. Gostoso, pai. Então, o João Abdul trabalhando de segurança ali, ó. É o filósofo de família aí, mano. O Eric Munhoz aí, ó. Trabalhando nas casas. Meu homem. Até o alemão caiu na pica e mamou gostoso. Que isso, meu filho? Que desespero é? Aqui, ó. É a C4. Eu necessito aqui pro Augusto. Aqui já matei todo mundo. Arrombei o cu de todo mundo aqui. Eu peguei isso aqui lá no. Tá aqui o saguão principal. Você entra aqui e pega a manivela. É. Manivela aí, vai. Agora a gente tem que ir no. Segundo andar. Cu pra mim, não é? Eu vou dar. E só tem munição. Mano, eu fiquei puto aqui na demo, mano. Quando eu joguei a demo, eu fiz até vídeo pra vocês aí. No antigo canal. Não encontrei mais esse vídeo. Nunca mais a vi. Nunca mais a vi. Nunca mais vou tomar o banho aqui, mano. Você é louco. Cadê o efeito d'água, velho? Quero ver o dia melhoradinho, cara. Tá com medo, é, cara? Deixa ele no meu cu, vai. Deixa o cu do... Vai. Olha que delícia, hein? Ai, porra! Caralho, mano. Ainda bem, porque eu vou usar isso aqui mesmo. Ora, porra! Essa bateria aqui você combina com a C4. Mano, isso aqui vai ser um walk through. Eu já peguei todos os Emir Mr. Recon e tô com a faca infinita, como vocês viram. Essa faquinha aqui, facosa aqui, ó. Tem uma dica pra vocês, ó. Fazendo isso aqui, ó, o bicho não pega vocês, não. O bicho pegou ali porque eu demorei demais, mano. Você agora demora. Jogo escroto. Caralho. Tá gravando essa merda. Agora eu tô indo colocar o... A bamba. Estourar esse rabo todo, hein? Você tá arrombando meu cu, Pires. Vou arrombar essa passagem. Você faz isso, ó. Que isso aqui, o armário do Jair, vocês não caem, não, mano. Ela que cuida o nome dela. Você pega o nome dela, eu como eu dou pra ele. Mulher, arco e... Cobra. A mulher arca com a cobra. Ah! Tá vendo aí, ó. Filosofia de família. Caralho.
Aqui, ó, vocês vêm aqui, ó. Desvia do bicho. É agora aí, vamos enfrentar o... Cansadinha, tá? Você sabe que não é. Que agora é minha vida. Coisa mais esquisita. Que gozada. Vou fazer um esquema aqui. Eu peguei muita faca. Cadê a outra faca? Tá aqui. Peguei bastante faca. Não vou precisar de... Não vou precisar usar munição. Munição... E nem vida, vocês vão ver agora. Opa, preciso usar assim. Vou arrombar esse jeito. Como é a segurança aqui, cara? Que segurança? Estou segurando um pau aqui, ó. Tem a segurança aqui, cara? Aumentar os quadros que eu vou precisar. Vamos lá. Eu vou deixar ele dar dano. Vou jogar isso aqui, ó. Não, meu Deus. Errei. Tá, vamos lá. Vou dar bem rapidinho. Resolvi atacar, filho. Os itens aqui, daquele jeito. Se você enfrentar o bicho com a faca infinita, não se preocupa não. Se ficar com o bicho, lá e morrer, a faca vai dropar aqui, ó. Tanto faz a faca que não é infinita quanto infinita. Pode vir. Agora eu tô me sentindo bem melhor. Obrigado, tá? Isso é ótimo. Esse bicho aqui vai me fuder, mano. Oh, you like my dick? Oh, mais gostoso. Oh! Oh! Yeah! Yeah, baby! Oh my god.